nos assentar? Sediamoci. Abra tua Bibbia comigo. Aprite le vostre Bibbie insieme a me. Seconda Samuel. Nel secondo libro di Samuele. Capitolo di numero 9. Nel capitolo 9. Versículo di numero 1. Versetto 1. O tema desta mensagem. Il tema di questo messaggio è a restituição da paternidade. Restituzione paterna. Eu tenho a certeza. Sono sicuro que se você abrir os teus ouvidos, que se tu aprirai le tue orecchie, se você abrir o teu coração, se tu aprirai il tuo cuore, você vai voltar para casa. Tu tornerai a casa com muito mais do que você trouxe. Con molto più di quanto tu hai portato. Eu vou ler em português. Io leggerò in portoghese. Acompanhem na vossa Bíblia. Seguite nelle vostre Bibbie. Ou no telão. Ou sulla tela. Eu vou ler até o versículo de número 9. Leggeremo fino al versetto 9. Perdão, até o versículo 10. Scusate, fino al versetto 10. Diz assim. Dice così. Disse Davi: ainda resta, porventura, alguém da casa de Saul para que use de bondade para com ele, por amor de Jonatas? Havia um servo na casa de Saul, cujo nome era Ziba. Chamaram-no que viesse a Davi. Perguntou-lhe o rei: és tu Ziba? Respondeu: eu mesmo, teu servo. Disse-lhe o rei: não há ainda alguém da casa de Saul para que use de bondade, da bondade de Deus para com ele? Então Ziba respondeu ao rei: ainda há um filho de Jonatas, ou neto de Saul, aleijado de ambos os pés. E onde está? Perguntou o rei. Ziba lhe respondeu: está na casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar. Então mandou o rei trazê-lo de Lodebar, da casa de Maquir, filho de Amiel, vendo Mefibosete, filho de Jonatas, filho de Saul, a Davi, inclinou-se, prostrando-se com o rosto em terra. Disse-lhe Davi: Mefibosete. Ele disse: eis aqui teu servo. Então disse-lhe Davi: não temas, porque usarei de bondade para contigo, por amor de Jonatas, teu pai, e te restituirei todas as terras de Saul, teu pai, e tu comerás pão sempre à minha mesa. Então se inclinou e disse: quem é teu servo para teres olhado para um cão morto como eu? Chamou Davi a Ziba, servo de Saul, e lhe disse: tudo que pertencia a Saul e toda a sua casa dei ao filho de teu senhor. Trabalharás, pois, a terra, tu e teus filhos e teus servos, e recolherás os frutos, para que a casa de teu senhor tenha pão que coma. Porém, Mefibosete, filho de teu senhor, comerá pão sempre à minha mesa. Se você soubesse a palavra de hoje, você já estava dando glória. Porque só de ler a gente sente a unção de Deus. Perché solo nel leggerlo noi sentiamo l'unzione di Dio. Deus, Dio, num projeto eterno, in un progetto eterno, ele cria o homem. Crea l'uomo. Só que no capítulo 2 de Gênesis, solo che nel capitolo 2 del libro della Genesi, no versículo di numero 7, nel versetto 7, a Bíblia descreve para mim e para você. La Bibbia descrive per noi como Deus formou o homem. In che modo Dio ha formato l'uomo? Formar não é criar. Formare non è creare. Deus criou pela palavra. Dio ha creato per la parola. Deus pronunciou: façamos. Dio ha pronunciato: facciamo. Mas Deus formou o homem com as mãos. Ma Dio plasmò, formò l'uomo con le sue mani. Entenda isso que eu vou te falar. Comprendiate quello che voglio dire. È impossível você tocar algo. È impossibile che tu tocchi qualcosa. E não deixe ali as tuas digitais. Della quale tu non lasci le tue impronte digitali. Eu e você trazemos sobre nós, tu e Dio portiamo su di noi, as marcas das digitais divinas, i segni delle digitali divine. Você traz sobre você, tu carichi su di te, as marcas de Deus Pai, i segni del Dio Padre, as mãos de Deus
Deus te formaram. Le mani di Dio ti hanno formato. No ventre da tua mãe. Nel ventre di tua madre. Deus te formou. Dio ti ha formato. O salmista declara. Il salmista dichiara. Quando eu ainda era um embrião. Quando ancora ero una massa informe. Quando eu não tinha forma. Quando ero informe. O Senhor já me conhecia. Tu, o Signore, già mi conoscevi. O Senhor já tinha me plasmado. Tu mi avevi già plasmato. O Senhor já tinha me dado forma. Tu mi avevi già dato forma. Eu quero te dizer. Io voglio dirti. Que você é obra prima. Che tu sei un'opera primaria. Do maior arquiteto do universo. Del più grande architetto dell'universo. De tudo que Deus criou. Di tutto quello che Dio ha creato. A melhor coisa que ele fez. La miglior cosa che lui ha fatto. Chamando de muito bom. Chiamandola di molto buono. Foi você. Sei stato tu. Você foi feito. Tu sei stato fatto. Você foi criado pela palavra de Deus. Tu sei stato creato dalla parola di Dio. Você não é projeto de um acaso. Non sei un progetto del caso. Você não é fruto de um Big Bang. Non sei frutto del Big Bang. Você não é evolução de um macaco. Non sei l'evoluzione di una scimmia. Você foi feito imagem. Tu sei stato fatto ad immagine. Semelhança. E a somiglianza. Características de Deus. Con le caratteristiche di Dio. Você ama porque Deus ama. Tu ami perché Dio ama. Você perdoa porque Deus perdoa. Tu perdoni perché Dio perdona. Você entende porque Deus entende. Tu comprendi perché Dio comprende. Você é imagem e semelhança do Criador. Tu sei a imagem e somiglianza del Creatore. Você traz sobre você as marcas de Deus Pai. E tu porti su di te le marche del Dio Padre. A Bíblia diz que Deus forma o homem. La Bibbia dice che Dio forma l'uomo. Proprio como um oleiro forma um vaso. Così come il vasaio fa il vaso. E depois Deus sopra dentro do homem. E dopo Dio soffia dentro l'uomo. O fôlego da vida. Il soffio della vita. Entenda bem o que eu vou te falar, hein? Comprendiate quello che voglio dirvi. Deus soprou o fôlego da? Dio soffiò il soffio della? Vida. Della vita. Jesus falou, eu sou o caminho. Gesù disse, io sono la via. Eu sou a verdade. La verità. E eu sou a? E io sono la? Olha para mim agora. Guardate verso di me. Che Deus soprou no homem? Che cos'è che Dio ha soffiato nell'uomo? Jesus. Gesù. O primeiro Adão. Il primo Adamo. Ele desobedeceu. Ma lui disobbedì. Quando Deus forma no ventre de Maria alguém. Quando Dio forma nel ventre di Maria qualcuno. O anjo diz, a sombra do Todo-Poderoso te cobrirá. L'angelo disse, l'ombra dell'Onnipotente ti coprirà. Quando os discípulos. Quando i discepoli. Estavam no cenáculo. Erano nel cenacolo. A Bíblia diz que se ouviu um som. La Bibbia dice che si ascoltò un suono. Como de um vento. Come di un vento. Então quando Deus sopra em Adão. Quindi quando Dio soffia in Adamo. Deus sopra a vida. Dio soffia la vita. E a vida é Cristo. E la vita è Cristo. A vida que está em mim e você. La vita che è dentro di noi. É Cristo. È Cristo. Só que agora Adão desobedece. Solo che adesso Adamo disobbedisce. Porque você é imagem e semelhança de Deus. Perché io sono immagine e somiglianza di Dio. Porque Deus é livre. Perché Dio è libero. E você também é livre. E anche tu sei libero. Você é livre para escolher. Sei libero per scegliere. Como Deus é livre de escolher. Così come Dio è libero di scegliere. E Adão escolheu não obedecer. E Adamo scelse di non obbedire. Adão perdeu o governo que Deus deu. Adamo perse il governo che Dio gli aveva dato. Adão entregou de bandeja tudo que Deus deu a ele. Adamo consegnò a mani date tutto quello che Dio gli aveva dato. Quando Deus sopra em Adão. Quando Dio soffia in Adamo. Deus sopra a vida. Dio soffia la vita. E aqui ocorre a criação do ser humano vivo. E qui inizia la creazione dell'essere umano come essere vivente. Daquele momento. Da quel momento. Adão começou. Adamo iniziò. Respirar. A respirare. Ele começou a falar. Iniziò a parlare. Ele começou a se comunicar. Iniziò a comunicarsi. Salomão vai escrever em Eclesiastes 3:11. Salomone scrisse in Ecclesiaste 3:11 que Deus colocou dentro do homem. Che Dio pose dentro l'uomo. Um anseio pela eternidade. L'intendimento verso l'eternità. Ainda que o homem não compreenda. Anche se l'uomo non lo comprenda. Porque o homem antes de aceitar a Cristo. Perché l'uomo prima di accettare Cristo. Não é que ele não tem consciência. Non è che lui non abbia coscienza. É que ele perdeu a essência. È che ha perso l'essenza. Quando a pessoa aceita Cristo. Quando la persona accetta Cristo. Visto que o homem é formado de barro.
visto che l'uomo è formato d'argilla, e Dio sopra lo spirito da vita, e Dio soffia lo spirito della vita, e l'uomo si fez alma vivente, e l'uomo divenne un'anima vivente, antes de Cristo, prima di Cristo, l'uomo tem a consciência mortificada, l'uomo ha la coscienza mortificata, mas após o homem vir a Cristo, ma dopo che l'uomo viene a Cristo, o Espírito Santo se assenta no espírito do homem, lo Spirito Santo si siede nello spirito dell'uomo, você tem um corpo físico. Tu hai un corpo fisico, mas você tem uma alma, ma tu hai un'anima, e você tem um corpo espiritual, e tu hai un corpo spirituale, que nós falaremos mais para frente, del quale noi ne parleremo più avanti. Quando você ouve Deus, quando tu ascolti Dio, parece que você ouve com essa orelha, sembra che tu lo ascolti con queste orecchie, mas na verdade você ouve com um ouvido espiritual, ma in realtà tu lo stai ascoltando con un'audizione spirituale. Você não sente a presença de Deus, tu non senti la presenza di Dio. O que você sente é a unção de Deus. Tu senti a l'unzione di Dio. A presença de Deus você tem que conhecer ela. La presenza di Dio tu hai la necessità di conoscerla. E, entenda isso aqui. Comprendiate questo. Quando eu entro no condomínio. Quando io entro in un condominio. Que a porta bate. E la porta si chiude. A minha esposa sabe que sou eu. Minha moglie sa che sono io. Ela já conheceu a minha. Lei ha già riconosciuto la mia presenza. Presenza. Você precisa conhecer a presença tu de Deus. Tu hai bisogno di riconoscere la presenza di Dio. Você precisa entender quando é Deus e quando não é Deus. Tu hai bisogno di comprendere quando è Dio e quando non lo è. É por isso que muita gente fica falando eu senti que é Deus. Ed è per questo molte persone dicono io ho sentito che era Dio. Não, você precisa ter certeza que no, é Deus. Tu hai bisogno di avere la certezza che sia Dio. Você acha que você é salvo ou você tem certeza que é salvo? Tu pensi di essere salvo ou tu hai la certezza di essere você salvo? Você precisa ter certeza da salvação. Tu hai bisogno di avere la certezza della tua salvezza. E isso acontece quando você conhece Deus. E questo accade quando tu conosci Dio. Não quando você ouve falar de Deus. Non quando tu senti parlare di Dio. Então o homem é corpo, alma e espírito. Quindi l'uomo è corpo, anima e spirito. O homem se tornou alma consciente. L'anima, l'uomo divenne un'anima cosciente. Mas o espírito está no espírito ma do homem. Ma lo spirito è nello spirito umano. Todo ser humano. Ogni essere umano. Precisa considerar as três partes. Ha la necessità di prendere in considerazione queste tre parti. A vida abundante está no espírito. La vita abbondante è nello spirito. È do Espírito Santo. E dello Spirito Santo. No espírito do homem. E dallo Spirito Santo nello spirito dell'uomo. Do espírito do homem vem para a alma. E dallo spirito dell'uomo è nell'anima. Se a tua alma está triste, o teu corpo está triste. E se la tua anima si rattrista, anche il tuo corpo è triste. Se a tua alma está bem, você está bem. E se la tua anima sta bene, tu stai bene. O salmista disse: "Porque te abates, ó minha alma?" Il salmista disse perché ti abbatti, oh anima mia. O espírito estava falando com a alma. Lo spirito stava parlando all'anima. Alegra-te. Rallegra-te. Pois ainda louvarás o Senhor. Perché ancora loderai il Signore. A alma depende do espírito. L'anima dipende dallo spirito. Se você se alegrar só na alma. Se tu ti rallegri solo nell'anima. A alegria vai ser passageira. La gioia sarà passeggera. Mas se você se alegrar no espírito. Ma se ti rallegri nello spirito. É alegria permanente. È un'allegria permanente. Porque a alegria do Senhor. Perché l'allegria del Signore. Ela está no Espírito Santo. È nello Spirito Santo. O fruto do Espírito é alegria. Il frutto dello Spirito è la gioia. E o fruto do Espírito está no meu espírito. E il frutto dello Spirito è nel mio spirito. Não é uma emoção. Non è un'emozione. Eu estou alegre porque Deus habita em mim. Io sono gioioso perché Dio abita in me. É no Espírito que o Espírito de Deus mora. È nello Spirito che lo Spirito Santo abita. E a alma e o corpo. E l'anima e il corpo. Se estiverem ligadas no espírito, se loro sono collegate nello spirito, acontece a vida abundante. Inizia a manifestarsi una vita abbondante. Adão experimentou a vida abundante. Adamo sperimentò una vita abbondante. Só que ele pecou. Solo che egli peccò. O corpo espiritual. Il corpo spirituale. Ele precisa ser completamente purificado. Ha la necessità di essere per completo purificato. Abra tua Bíblia em Mateus 6. Aprite la vostra Bibbia con me in Matteo 6. Capítulo, versículo 23. Versetto 23. Preste atenção nisso que Jesus está falando. Fate bene attenzione a quello che Gesù sta dicendo. Se os teus olhos forem maus. Se il tuo occhio è viziato. Todo o teu corpo estará em trevas. Tutto il tuo corpo sarà nelle tenebre. Então, se a luz que estiver em ti. Se dunque la luce che è in te. For trevas. È tenebre. Quanto grão ser,
grandes serão as trevas. Esse tenebre, quanto serão grandes? Quanto grandes serão? Essa luz fala de entendimento. E questa luce ci parla di intendimento. Essa luz fala de espírito. Questa luce parla di spirito. Se você seguir uma doutrina errada, se tu segui una dottrina sbagliata, um raciocínio errado, un ragionamento erroneo, a tua alma e o teu corpo se encherão de coisas erradas. La tua anima e il tuo corpo si riempiranno di cose sbagliate. A nossa alma e nosso corpo pagarão um preço. La nostra anima e il nostro corpo pagheranno un prezzo. E muitos crentes ignoram essa realidade. E molti credenti ignorano questa realtà. Entenda isso aqui. Compreendiate questo. Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, non tutti coloro che dicono Signore, Signore, entrarão no reino dos céus. Erediteranno il regno dei cieli. Nem todo mundo que prega, prega a verdade. Non tutti quelli che predicano, predicano la verità. E se você tiver fé no que é errado, e se tu poni fede in ciò che è sbagliato, você vai praticar o errado tendo por certo. Tu praticherai ciò che è sbagliato pensando che sia giusto. E depois se criarão fortalezas na tua mente. E successivamente si creeranno delle fortezze nella tua mente. Fortalezas espirituais. Fortezze spirituali. Segunda Coríntios. Seconda Corinzi. Capítulo 10, versículo 4. Capítulo 10, versetto 4. L'apostolo Paolo, ele vai nos ensinar algo. Ci insegna qualcosa. Com as quais nós temos que combater. Ci insegna come noi dobbiamo combattere. Ele vai falar no versículo 4. E dice nel versetto 4. Porque as armas da nossa milícia. Perché le armi della nostra guerra. Não são carnais. Non sono carnali. Preste atenção. Fate bene attenzione. Você não vai vencer batalhas. Non vincerai delle battaglie spirituali con palavras bonitas, con delle belle parole. Você não vai convencer alguém, tu non convincerai qualcuno, que Jesus Cristo é o Messias, che Gesù Cristo è il Messia, con bla bla bla, con dei bla bla bla. Muitas vezes você vai tentar evangelizar alguém, molte volte tenterai di evangelizzare qualcuno, e a palavra não entra, e la parola non entra. Muitas vezes você vai ouvir alguém pregar, molte volte tu sentirai qualcuno che predica, e a palavra não entra, e la parola non entra. Porque Paulo vai falar, perché Paolo dirà, mas as nossas armas são poderosas em Deus, ma le vostre armi sono potenti in Dio, para destruir fortalezas, per distruggere fortezze, anulando nós sofismas. Mas anulando ogni ragionamento, preste atenção. Fate bene attenzione. E fortalezas. E ragionamenti e fortezze. Forças espirituais. Forze spirituali. Di resistência ao evangelho. Di resistenza al Vangelo. São pensamentos paralelos. Sono pensieri paralleli. Que são verdadeiramente falsos. Che sono paralelamente falsi. São pensamentos que nunca serão genuínos. Sono pensieri che non saranno mai genuini. São pensamentos que agradam um e outro. Sono pensieri che compiacciono a uno o un altro. A palavra de Deus é chamada de espada do Espírito. Ma la parola di Dio è chiamata di spada dello spirito. A palavra de Deus ela não oscila em pensamentos. La parola di Dio non oscilla fra due pensieri. O próprio Cristo disse: ou quente ou frio. Il proprio Cristo disse: o caldo o freddo. Não dá para agradar todo mundo. Non dà per compiacere tutti quanti. Não dá para agradar o espírito e a carne. Non si può compiacere lo spirito e la carne. Não dá para servir Deus e mamon. Non si può servire Dio e mamona. Ou se serve Deus ou se serve Baal. O si serve Dio o si serve Baal. E a tua escolha. E le tue scelte. Vai determinar se vai ficar na seca ou se vai vir a chuva. Determineranno se rimarrà una siccità o verrà la pioggia. A nossa escolha determinará se vai descer fogo no altar. La nostra scelta determinerà se il fuoco scenderà sull'altare o meno. È por isso que no espírito. Ed è per questo che nello spirito. Nós temos que ter convicções. Dobbiamo avere delle convinzioni. E certezas. E certezze. Para não sermos levados. Per non essere condotti. Por falsas doutrinas. Dalle false dottrine. Porque a falsa doutrina se apresenta. Perché le false dottrine si presentano. Como um caminho paralelo. Come dei cammini paralleli. Todos os caminhos levam a Cristo. Tutti i sentieri portano a Cristo. Só que ele vai separar o bode das ovelhas. Solo che lui un domani separerà i capretti dalle pecore. O caminho é estreito. La via è stretta. A porta è estreita. La porta è stretta. A porta do céu só tem manilha pro lado de dentro. La porta del cielo ha una maniglia solo dal lato interiore. É que nem a arca de Noé, irmão. È come l'arca di Noè, cari fratelli. Ninguém abre, só Deus. Nessuno la apre, solo Dio. É por isso que nós temos que estar ligados no céu. Ed è per questo che dobbiamo essere collegati nelle cose celestiali.
fortalece. Atrás das fortalezas. Dietro queste fortezze. Estão as iniquidades. Ci sono le iniquità. As maldições. Le maledizioni. As doenças hereditárias. Le malattie ereditarie. Os medos. Le paure. Os bloqueios. I blocchi. Tudo que te trava estão ali. Tutto quello che ti blocca è proprio lì. Atrás das fortalezas. Dietro le fortezze. Existem fortalezas na tua vida às vezes. Esistono fortezze a volte nella tua vita. Che aconteceram quando você era criança. Che si sono manifestate quando tu eri piccolo. E hoje você não desenvolve. E oggi tu non riesci a svilupparti. Porque um dia. Perché un giorno. Alguém fez algo contigo. Qualcuno fece qualcosa con te. E aquilo te bloqueou de um tal modo. E quello ti ha bloccato in un modo così forte. Que hoje você não consegue se desenvolver. Che oggi tu non riesci più a svilupparti. Hoje você não consegue ser livre. Oggi non riesci ad essere libero. Você não consegue se entregar a Deus. Non riesci a consegnarti per completo a Dio. Porque talvez você teve uma decepção com teu pai. Perché magari hai avuto una delusione con tuo padre. Com a tua mãe. Con tua madre. Com alguma autoridade. Con qualche autorità. E hoje você não vê Deus como um pai. E oggi non riesci a vedere più Dio come un padre. E se você não conseguir ver ele como pai? E se tu non riesci a vederlo come un padre? Ele também não vai te ver como filho. Anche lui non ti vedrà come un figlio. Nós precisamos abrir o nosso coração. Noi abbiamo bisogno di aprire il nostro cuore. Então quando criam-se fortalezas? Quindi quando si creano delle fortezze? Eu quero que você abra em Juízes 11. Io voglio che aprite nel libro dei Giudici al capitolo 11. Projeta lá para mim não perder tempo. Proiettate per me affinché non perda tempo. A Bíblia vai dizer que Jefté. La Bibbia ci dirà che Jefté era um homem valente. Era un uomo valoroso. Porém era filho de uma prostituta. Ma figlio di una prostituta. Muda o versículo. Andate avanti. Também a mulher de Gileade lhe deu os filhos. Anche la moglie di Galaad gli aveva dato dei figli. Mas quando já grandes? Ma quando già grandi? Eles expulsaram Jefté. Loro cacciarono Jefté. E disseram: "Não herdarás em casa de nosso pai." E gli dissero: "Tu non avrai eredità in casa di nostro padre." Porque a tua mãe é uma prostituta. Perché sei figlio di una prostituta. Vai lá. Então Jefté fugiu da presença de seus irmãos. E Jefté se ne fuggì lontano dai suoi fratelli. E foi morar na terra de Tob. E si stabilì nel paese di Tob. E homens levianos se ajuntaram com ele e com ele saíam. Degli uomini si riunirono a lui e uscivano con lui. Preste atenção agora. Fate bene attenzione adesso. Se você não conhece a história deste homem. Se tu non conosci la storia di quest'uomo. Eu te aconselho a ler ainda essa noite. Io ti consiglio questa sera ancora di leggere. Porque a Bíblia chama ele de homem valente. La storia di quest'uomo, perché la Bibbia lo chiama di uomo valoroso. Chama ele de homem valoroso. Lo chiama di uomo valoroso. Só que ele se deixou influenciar por uma frase. Solo che lui si lasciò influenzare da una frase. A tua mãe é uma prostituta. Tua madre è una prostituta. Você não vai herdar com nós. Tu non erediterai insieme a noi. Entendo o que eu vou te ensinar nessa Comprendiate noite. Compreendete quello che voglio insegnarvi questa sera. Ser órfão. Essere orfani. Não quer dizer somente não ter pai. Non vuol dire solamente non avere padre. Ser órfão quer dizer perder posição. Essere orfani significa perdere una posizione. Perder privilégios. Perdere dei privilegi. Não ter herança. Non avere eredità. Os irmãos disseram. I fratelli gli dissero: "Você não vai ter herança. Tu non avrai eredità. Você não vai receber nada do nosso pai. Tu non riceverai nulla dal padre nostro. Porque a tua mãe é uma prostituta. Perché tua madre è una meretrice." Aquilo entrou como uma espada em Jefté. Quello entrò come una spada nell'anima di Jefté. Mesmo ele sendo um homem valente e valoroso. Anche se era un uomo valoroso. Que ele faz? Che cosa fa? Ele faz aquilo que muitas vezes. Lui fa quello che molte volte. Você faz. Tu fai. Você foge. Fugge. Você se esconde. Ti nascondi. Como Adão se escondeu. Come Adamo si è nascosto. Como Jefté se escondeu. Come Jefté si è nascosto. E você nunca vai se esconder com pessoas valorosas. E tu non troverai, non riuscirai mai a nasconderti con persone valenti. Ele foi se esconder numa cidade de ladrão. Lui andò a nascondersi in una città di ladroni. Ele foi se esconder numa cidade de bandidos. Lui andò a nascondersi in una città di banditi. E a Bíblia diz que as más conversações corrompem os bons costumes. E la Bibbia dice che i cattivi dialoghi corrompono i buoni, le buone abitudini. Ele não era ladrão. Lui non era un ladro. Mas agora ele começa. Ma adesso lui inizia. Porque tem um ditado. Perché c'è un detto. Me indica com quem tu andas e eu direi quem tu és. Dimmi con chi tu vai e ti dirò chi tu sei. Tome cuidado com quem você está andando. Stai attento con chi tu cammini. Tome cuidado com quem entra na tua casa. Stai attento con chi entra a casa tua. Toma cuidado com quem fala no teu ouvido. Stai attento a chi parla alle tue orecchie. Toma cuidado para quem você abre o teu coração. Stai attento a chi tu apri il tuo cuore. Proteja a tua vida.
Proteggi la tua vita. Non si deixe levar por frases. Non lasciarti condurre da delle frasi. Esse homem tinha um futuro. Quest'uomo aveva un futuro. Mas uma frase destruiu a vida dele. Ma una frase distrusse la sua vita. Uma frase criou uma ferida nele. Una frase creò una ferita in lui. Ele se deixou levar pelos outros. Lui si lasciò trascinare dagli altri. E muitos hoje estão assim. E molti oggi sono nella stessa situazione. Presos nas fortalezas. Intrappolati nelle fortezze. Eles não conseguem se libertar. Non riescono a fuori uscire. Eles, quando você apresenta a solução, eles criam um problema. E quando tu gli presenti delle soluzioni, costoro mostrano solo problemi. Eles não conseguem enxergar a vitória. Non riescono a vedere la vittoria. Eles não conseguem enxergar a cura. Non riescono a vedere la guarigione. Eles se acostumaram a se lamentar. Si sono già abituati a lamentarsi. Manda embora hoje. Manda via oggi. Esse espírito de lamentação. Questo spirito di lamentela. Você não é o coitadinho. Tu non sei il poverino. Você não é a coitadinha. Tu non sei una poverina. Não é só você que sofre. Non sei solo tu che soffri. Não é só você que chora. Non piangi da solo. Você foi feito imagem e semelhança do Criador. Tu sei stato fatto di immagine e somiglianza del Creatore. Sabe qual é uma coisa que Deus não tem que você tem? Sapete qual é uma coisa que Dio ha que tu non hai? Não, que Deus não tem. Scusate, che Dio non ha e che tu hai? Crise de identidade. È la crisi di identità. Tem gente que sofre de crise de identidade. Ci sono persone che soffrono di crisi di identità. Se você não acreditar em você. Se tu não riesci a credere in te stesso. Você vai querer que o pastor acredita? E tu pensi che il pastore venga a credere? Se você não acreditar no teu potencial. Se tu non credi nel tuo potenziale. Você vai querer que o teu patrão acredite? Voi pensate che i vostri datori di lavoro dovranno credervi? Você vai querer que a tua família acredite? Che la vostra famiglia vi creda? Escuta que a família de José acreditou nele? Ascolta, la famiglia di Giuseppe credette in lui? Não. È chiaro che no. A famiglia di Davide acreditò nele? La famiglia di Davide credeva in lui? Também não. Anche no. A famiglia di Gesù acreditò nele? La famiglia di Gesù credeva in lui? Também não. No. E eles spararono. E loro si fermarono. Ai, Signore, ninguém acredita in me. Ah, Signore, nessuno crede in me. Ai, Gesù, ninguém me ajuda. Oh, Gesù, nessuno mi aiuta. As coisas só dão certo pros outros. Le cose solo vanno bene per gli altri. Mas será que os outros estão fazendo algo que você não está fazendo? Ma será che gli altri non stanno facendo qualcosa che tu non fai? Será que os outros são super poderosos? Será che gli altri sono super potenti? Será que os outros têm um Deus que você não tem? Será che gli altri hanno un Dio che tu non hai? Os outros têm três braços? Gli altri hanno tre braccia? Eles não são igual a você? Non sono forse come te? Eles não têm a mesma ideia que você? Non hanno le stesse idee come tu le hai? Sabe a única pessoa que pode bloquear os projetos de Deus na sapete vida dele? Sapete chi è l'unica persona che può bloccare i progetti di Dio? Olha no teu umbigo e fala sou eu mesmo. Guarda nel tuo ombelico e di sono io. Você tem que assumir quem você é. Tu devi assumere chi tu você sei. Você tem que rasgar essa identidade de Jefté hoje. Tu devi strappare questa identità di Jefté oggi. Você tem que mandar embora essa autocomiseração. Devi mandare via questa autocomiserazione. Você não tem que ser tu non devi essere arrogante. Mas você também não tem que ser um miserável. Ma non devi neanche essere come un miserabile. O apostolo Paulo disse. L'apostolo Paolo disse. Eu sou o que sou. Io sono chi sono. E é pela graça de Deus. Ed è per la grazia di Dio. Ninguém é melhor que ninguém, nessuno irmão. Nessuno è meglio di qualcun altro. Mas se eu sou pastor. Ma se io sono pastore. É pela graça dele. È per la sua grazia. Ele me chamou. Lui mi ha chiamato. Ele me escolheu. Lui mi ha scelto. Ele me capacitou. Lui mi ha dato la capacità. Não devo favor para ninguém. Non devo favori per nessuno. É dele, é per lui, por ele, ed è per lui, pra ele, e per lui, é só dele, é solamente a per lui, a glória é dele, la gloria è sua, aí alguém vai falar, e qualcuno dirà, aquele baixinho é arrogante, quel pastore sembra essere arrogante, ó eu pra eles, ó, guarda, a me non interessa, meu negócio é com o pai, não é com os outros, il mio patto è con Dio, è col padre, sabe non è con gli altri, sabe qual è il problema? Sapete qual è il problema? Che às vezes você se preocupa demais com os outros, che delle volte ti preoccupi eccessivamente con gli altri, e se preocupa muito pouco com o que Deus está pensando. E ti preoccupi molto poco con quello che Dio sta pensando. Homem forte e valoroso. Uomo forte e valoroso. Mas fugiu com medo. Ma scappò con paura. Ficou com vergonha. Rimase invergognato. Meu irmão. Fratelli. Não tenha vergonha do teu passado. Non abbiate vergogna del vostro passato. Porque você já não está mais lá. Perché voi non siete più là. Você não vive mais lá. Non vivete più là. Ah, Jesus de Nazaré. Glória a Dio, aleluia. Oh, Deus. Tremendo, Jesus, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Santo, aleluia. Jesus, aleluia. Aleluia. Deus tremendo, aleluia. Glória a Jesus. Negebia, suriang, a sébia. Aleluia. Oh, Madagau, e quebiasse.
Oh, aleluia. Oh. Lutas internas. Lotte interiori. Constantes. Costanti. Que amarram e te cansam. Que te legam e te estancam. Que absorvem toda a tua força. Que absorvem todas as tuas forças. Pessoas valorosas. Persone valorose. Mas que estão presas em si mesmas. Mas que sono imprigionate in se stesse. Irmão, entenda isso. Fratelli, compreendiate questo. Nem obrigado, tudo é o diabo. Não tudo é o diabo. Tem coisa que é você. Ci sono cose che sei tu. Tem coisa que você não quer. Ci sono cose che tu non vuoi. Porque o dia que você querer, você consegue. Perché il giorno che tu vuoi riesci. O dia que você pôr na cabeça eu vou conseguir, você vai conseguir. Il giorno che tu porrai nella tua mente ce la farò, ce la farai. Deus olha para Josué. Dio guarda Josué. Josué tá lá chorando Moisés. E Josué era lá que estava piangendo la morte di Mosè. 30 dias de choro. 30 giorni di pianto. Pelo amor de Deus, depois de 30 dias. Ma, per l'amor di Dio, dopo 30 giorni. Deus fala: meu filho, levanta daí. Dio disse: filho mio, alzati da lì. Moisés morreu. Mosè è già morto. E não morreu ontem. E non è morto ieri. Já está em decomposição. Já é em decomposizione. Eu escondi o corpo. Ho nascosto il corpo. E às vezes eu fico pensando. E delle volte mi fermo per pensare. Se Deus não tivesse escondido. Se Dio non l'avesse nascosto. O povo ia fazer uma tumba para Moisés no deserto. Il popolo avrebbe fatto una tomba per Mosè nel deserto. E ia ficar là. E sarebbe rimasto là. Aí Deus fala: attraversa esse Jordão, meu. E Dio disse: attraversa questo Giordano. E vou te falar mais uma. E te ne dirò un'altra. Aonde você colocar o teu pé? Laddove tu calcherai la pianta dei tuoi aonde piedi? Aonde você colocar o teu pé? Dove tu porrai la pianta dei tuoi piedi? Eu vou te entregar. Io te la consegnerò. Tem gente que acha. Ci sono persone che pensano que Deus. Que Dio é assim. É così. Renato. Renato. Fica tranquilo. Stai tranquilo. O meu anjo vai na frente. Il mio angelo andrà davanti. Vai fazer tudo para você. Farà tutto per te. Tem gente que está no Salmo 127 a vida inteira. Ci sono persone che rimangono nel Salmo 127 tutta la vita. O Senhor dá aos que ama. Il Signore dà a colui che li ama. Enquanto esses dormem. Enquanto dormono. O Senhor dá força para trabalhar. Il Signore dà forza per lavorare. O Senhor dá coragem para enfrentar o outro dia. Il Signore dà il coraggio per affrontare il giorno successivo. O Senhor dá unção para enfrentar o pecado. Il Signore dà l'unzione per vincere il peccato. O Senhor dá poder para conquistar. Il Signore dà potere per conquistare. Agora, se você não tem coragem de colocar o pé, Deus também não vai te dar. Adesso se tu non hai il coraggio di porre il piede, anche Dio non lo farà. Porque Deus se move através de você. Perché Dio si muove attraverso di te. Se você é uma estátua que espera tudo na mão. Se tu sei una statua che aspetti che tutto venga nelle tue. Meu filho, minha filha, começa a andar. Cari miei, iniziate a camminare. Começa a declarar a tua vitória. Iniziate a dichiarare la vostra vittoria. Não entra derrotado, não. Non entrate sconfitti. Porque a Bíblia te chama mais do que vencedor. Perché la Bibbia vi chiama di più che vincitore. Mas se você não entender que você é vencedor. Ma se tu non comprenderai che sei vincitore. Nem os outros vão acreditar. Neanche gli altri lo crederanno. Preste atenção. Fai bene attenzione. Entenda isso. E compreendiate questo. No Brasil tem uma linha de cosméticos chamada Boticário. In Brasile c'è una linea cosmetica chiamata Boticário. Eu estava falando isso com a minha esposa. Io stavo dicendo questo a mia moglie. Irmão, você entra lá. Fratelli, voi entrate lì. As moças estão com o cabelo penteadinho. Le ragazze che ti servono hanno i capelli tutti belli pettinati. Bem vestidas. Sono ben vestite. Maquiadas. Truccate, educadas, educate, elas te convencem a comprar o perfume. E ti convincono a comprare un profumo. Nós não vivemos mais numa sociedade. Noi non viviamo più in una società. Onde se amarra cachorro com linguiça. Dove si legano i cani con le salsicce. Hoje todo mundo é inteligente, irmão. Oggi sono tutti intelligenti. Escuta, se você não acredita no que você fala. Se tu non credi in ciò che dici. Como que os outros vão acreditar? Come gli altri potranno credere? Escuta aqui, eu acredito no que eu tô pregando. Ascolta, io credo in quello che sto predicando. Eu creio que essa palavra é viva. Io credo che questa parola è viva. Eu creio que do pó Deus levanta o pobre. E io credo che dalla polvere Dio innalza un povero. E coloca no meio dos grandes dessa terra. E lo fa sedere in mezzo ai grandi di questa terra. Pode ter faculdade. Può avere università. Pode ter diploma. Può avere un diploma. Mas eu quero ver colocar a mão e expulsar demônio. Ma io voglio vedere imporre le mani e cacciare i demoni. Eu quero ver colocar a mão e curar o inferno. Voglio vedere imporre le mani e guarire i malati. Eu quero ver a Bíblia pregar com unção.
Eu voglio vedere predicare con unzione. Tem coisa que é só Deus que dá. Ci sono cose che solo Dio che ti dà. E Deus só dá para quem é filho. E Dio dá solo a chi è figlio. Levanta a tua mão agora. Allora alza la tua mano adesso. E diga: Deus, eu sou filho. E di Dio, io sono figlio. Derrama unção sobre mim. Dirama la tua unzione su di me. Derrama unção na minha vida. Dirama unzione nella mia vita. Porque quem prega sem unção. Perché chi predica senza unzione. É que nem trabalhar numa funerária. È come lavorare in un'agenzia funebre. Irmão, se você falar de Jesus para alguém sem unção, fratelli, se parliamo di Gesù a qualcuno senza unzione, você vai matar. Tu ucciderai. Você vai aleijar alguém. Tu ferirai qualcuno. A palavra tem que ser temperada com sal. La parola deve essere temperata col sale. A palavra tem que ter equilíbrio. La parola deve avere equilibrio. A palavra tem que ser cura. La parola deve essere guarigione. A palavra é uma arma espiritual. La parola è un'arma spirituale. Muitas pessoas são bloqueadas aqui na mente. Molte persone sono bloccate nella loro mente. Os sonhos e os projetos estão engavetados. I sogni e i progetti sono nel cassetto. Pessoas para viverem a graça de Deus. E persone per vivere la grazia di Dio. Mas estão estacionados no tempo. Ossia dovrebbero vivere la grazia di Dio ma sono fermi nel tempo. Já desistiram. Hanno già mollato. Estão vivendo em Tob. Estão vivendo em Tob. Fugiram. Sono scappati. Toda vez que eu vou orar para alguém, ogni qualvolta prego per qualcuno, eu já pergunto se acredita. Io già domando se crede. Irmão, orar para quem não acredita. Fratelli, pregare per chi non crede. É sacrifício de tolo. È un sacrificio di stolti. Se a pessoa não acredita. Se la persona non crede. Nem eu vou acreditar. Neanche io ci credo. Você quer ver uma coisa que me dá nos nervos? Volevi vedere una cosa che mi dà il nervoso? É quando alguém olha para mim. E quando qualcuno guarda verso di me? E fala: eu não me sinto. E dice: io non mi sento. Coitadinho. Ah, poverino. Che dó. Ah, che dolore. Che dó. Che pena. Che pena. Irmãos. Cari fratelli. Levanta a cabeça. E innalzate il vostro capo. Respira fundo. Fate un bel respiro. Você não é o coitadinho, não. Voi non siete il poverino. Você não é o Jefté, não. Tu non sei un Jefté. Não seja arrogante. Non siate arrogante. Mas entenda quem você é. Ma comprendiate chi voi siete. Porque dentro de você tem talento. Perché dentro di voi esistono talenti. Meu filho, Deus te formou. Figli miei, Dio vi ha formati. Não é eu que tô falando, não, é a Bíblia. Non sono io che lo sto dicendo, è la Bibbia. Se você acredita na Bíblia, acredite que ele te formou. Se tu credi nella Bibbia, credi che lui ti ha formato. Ele soprou. Lui ha soffiato a vida em você. La vita dentro di te. Ele te deu o Espírito Santo. Lui ti ha dato lo Spirito Santo. Jesus falou que você vai fazer mais do que ele fez. E Gesù ha detto che tu farai più di quello che lui ha fatto. Mas você tem que começar. Ma devi iniziare. Se Deus não vai começar. Senão Dio non inizierà. Você tem que dar o primeiro passo. Tu devi dare il primo passo. Sabe qual é a diferença? Sapete qual è la differenza? Daqueles que trazem a glória de Deus. Di quelli che portano la gloria di Dio. E daqueles que não trazem. E di quelli che non la portano. É que o que traz tem autoridade para falar. E che coloro che la portano hanno autorità per parlare. O problema nosso é. Il nostro problema è. E vai che eu falo e não acontece. E se io parlo e le cose non accadono? Irmão, foi ele que mandou falar. Fratelli, è stato lui che ha ordinato di dichiarare. Se não acontecer, não é problema meu. Se non accade, non è un problema mio. Mas se ele mandar falar, eu falo. Ma se lui mi ordina di dirlo, io dico. Porque eu tenho certeza. Perché io sono sicuro. Que a palavra não volta vazia. Che la parola non torna indietro vuoto. Vocês entenderam? Avete compreso? Agora eu vou falar sobre Mefibosete. Adesso vi parlerò di Mefibosete. Até agora só foi para vocês entenderem. Fino adesso è stato solo per comprendere. Que vocês não são os coitadinhos. Che voi non siete i poverini. Ai, pastor, não sei falar italiano. Ah, pastore, non so parlare italiano. Você não nasceu falando português? Non sei nato parlando português. Você não aprendeu? Não sim, hai imparato? Sim ou não? Você aprendeu criança a falar hai português? Hai imparato da bambino a falar português? Já de grande não vai aprender a falar italiano? E adesso da adulto não impararai a falar italiano? Você não aprendeu porque você colocou na cabeça que é difícil. Não hai imparato porque hai messo nella tua testa que era difícil. Eu leio a Bíblia e não entendo. Aí eu leio a Bíblia e não la compreendo. Porque você tem preguiça de ler duas, três vezes. Porque hai pigrizia de leggerla due o tre volte. É impossível. É impossível. Você consegue arrumar trabalho? Tu riesci a trovare lavoro? Você consegue fazer carteira de motorista? Tu riesci a fare la patente?
E non consegue ler a Bíblia. E não riesce a leggere la Bibbia. E acha que eu sou bobo de acreditar. E pensate que eu sia stupido di crederci. Você tem potencial. Voi avete un potenziale. Começa a colocar em prática. Iniziate a metterlo in pratica. Meu irmão, ser empregado é bom. Fratelli, essere dipendenti è buono. Mas ser patrão é melhor. Ma essere un patrone è un datore di lavoro è meglio. Allora imparate. Aprenda. Imparate. Faça treinamento. Fate delle prove. Irmão, fica com um olho no peixe, um no gato. Fratelli, rimanete con gli occhi da tutte le parti. A hora que a oportunidade chegar. Nel momento in cui l'opportunità arriva, eis-me aqui. Eccomi qua. Eu vou. Io vado. Talvez você vai onde ninguém vai. Magari tu vai dove nessuno vuole andare. Talvez Deus vai te colocar num lugar onde já passaram muitos. Magari Dio ti porrà in un luogo dove sono già passati altri. Mas os muitos não eram você. Ma i molti non erano te. Os muitos não eram eu. I molti non erano io. Porque aonde você colocar teu pé. Perché dove tu porrai la pianta dei tuoi piedi. Ele vai te entregar. Lui te lo darà. Mas você precisa entender. Ma tu hai bisogno di comprendere. Que você não é o coitadinho. Che tu non sei il poverino. Você sabe qual é a última maldição? Sapete qual è l'ultima maledizione? Que a desobediência traz em Deuteronômio? Che la disobbedienza porta in Deuteronomio? Projeta lá Deuteronômio 28:68. Proiettate là, è Deuteronomio 28:68. Eu vou terminar em 10 minutos. Concluderò in 10 minuti. O Senhor te fará voltar ao Egito em navios. E l'Eterno ti farà tornare in Egitto sulle navi. Pelo caminho de que te disse. Per la via della quale ti avevo detto. Nunca jamais o verás. Non la rivedrai mai più. Porque agora não vai abrir mais o mar. Perché adesso non si aprirà più il mare. Vai de barco. Andrete con la barca. Porque Deus só abre o mar para você sair do Egito. Perché Dio apre il mare solo affinché tu usci, esci dall'Egitto. Você voltar, você vai voltar. Ma per tornare tu ritornerai. Mas é como escravo. Ma come schiavo. Sereis ali oferecidos à venda como escravos. E là sarete offerti in vendita ai vostri nemici come schiavi. E escravo aos vossos inimigos. E come schiavi ai vostri nemici. Agora preste atenção. E fate bene attenzione. E não haverá quem vos compre. E mancherà il compratore. É a última maldição. Amém. Para desobediência. È l'ultima maledizione per la disobbedienza. Vai ser escravo. Sarete schiavi. E não terá resgate. E non ci sarà un riscatto. Muitos hoje. Molti oggi. Eles são, foram chamados. Sono stati chiamati. Mas estão vivendo como escravos. Ma stanno vivendo come schiavi. Perderam o direito à liberdade. Hanno perso il diritto alla libertà. Como eu já disse. Come ho già detto. A palavra órfão. La parola orfano. Significa alguém que perdeu o direito. Significa qualcuno che ha perso il diritto. Alguém que não tem direito à herança. Qualcuno che non ha diritto all'eredità. Alguém que perdeu a posição. Qualcuno che ha perso la posizione. Tudo isso. Tutto questo. Causado pela desobediência. Causato dalla disobbedienza. Desde o início. Fin dall'inizio. O mal do homem foi desobedecer. Il male dell'uomo è stato disobbedire. Foi pagar para ver. È stato pagare per vedere. Foi isso que levou Adão. È stato questo che ha portato Adamo. Foi isso que levou Israel. È stato questo che ha portato Israele. A perderem o governo e o direito de tudo. A perdere il governo e il diritto di tutto. Só que existe um momento na nossa história. Solo che esiste un momento nella nostra storia. Que nós estávamos como o povo no Egito. Dove noi eravamo come il popolo nell'Egitto. Nós estávamos como Mefibosete em Lodebar. Eravamo come Mefibosete in Lodebar. Mefibosete passou por esta orfandade. Mefibosete passou per questa orfanità. O seu avô Saul. Suo nonno Saul. O seu pai Jonathan. Suo padre Jonathan. Eles morreram no mesmo dia em batalha. Morirono nello stesso giorno in battaglia. E Mefibosete ficou órfão. E Mefibosete rimase orfano. Ele não havia nenhuma culpa do que estava acontecendo. E non aveva alcuna colpa di ciò che stava accadendo. Existem coisas que eu e você não temos culpa. Esistono cose delle quali tu ed io non avremo colpe. Existem coisas que nós passamos. Esistono situazioni che affrontiamo. Por desobediência de alguém lá atrás. Per la disobbedienza di qualcuno nel passato. Existem problemas que você arrasta hoje? Esistono problemi che trascini oggi? Porque quando você era criança? Perché quando eri bambino? Talvez você nunca ouvi essa palavra. Magari non hai mai sentito quello che ti sto per dire. Sei não vai ser ninguém. Ah, tu non sarai nessuno. E você acreditou? E tu hai creduto in questo. E sabe o que acontece hoje? E sapete cosa accade oggi? Quem sou eu? Ma chi sono io? Sono ninguém. Sono nessuno. Porque um dia alguém falou você não vai ser ninguém. Perché un giorno qualcuno ha detto non sarai nessuno. Algum dia alguém falou assim, ó. Qualcuno un giorno disse così. Você vai para Itália? Tu vai in Italia? Vai dar certo, não. Ah, le cose non andranno bene. Irmão, você não vai encontrar alguém para dizer
vai che vai dar certo. E fratello, è difficile di trovare qualcuno che dice vai che le cose andranno bene. Ma per falar que não vai dar certo. Ma per dire che le cose non andranno bene. Você vai encontrar um navio. Troverai una bizzeffa. Aí quando você chega aqui. E quando arrivi qui? A terra é boa. La terra è buona. Mana leite e mel. Emana latte e miele. Mas tem gigante. Ma ci sono dei giganti. Você não sabe falar. Non sai parlare. O documento non sai. Il documento magari non viene. O emprego non arruma sem documento. Il lavoro non riesce a trovarlo senza documento. Aí no Brasil você era acostumado a trabalhar no escritório. E in Brasile eri abituato a lavorare in ufficio. E agora você vai ó, limpar chão. E adesso vai a fare le pulizie. Vai conhecer a candegina. Vai iniziare a conoscere la candegina. E a candegina vira gigante. E la candegina diventa un gigante. Perché na tua mente acontece assim, ó. Perché nella tua mente accade questo. Perché che eu não escutei? Ma perché non ho ascoltato? Bem que o fulano falou que não ia dar certo. Ah, tizio ha detto proprio che non sarebbe andata bene. E você acreditou. E tu hai creduto. O problema não está em quem falou. Il problema non è stato in chi ha parlato. O problema está no que foi criado em nós quando nós ouvimos. Il problema è quello che è stato creato in noi quando abbiamo ascoltato. Nós precisamos pedir a Deus filtros. Noi abbiamo bisogno di chiedere a Dio dei filtri. Discernimento. Discernimento. Para falar que nem Jesus falou para Pedro. Per dire come Gesù ha detto a Pietro. Afasta Satanás. Allontanati da me, Satana. Porque de Deus você não está entendendo nada. Perché da parte di Dio non stai comprendendo nulla. E você sabe quem muitas vezes falou para você que você não ia conseguir? E tu sai que molte volte ha detto a te che non ce l'avresti fatta? Quem falou para Jó amaldiçoar Deus e morrer? Chi è che ha detto a Giobbe di maledire Dio e morire? Às vezes é tua própria mulher, teu próprio marido. Nelle volte proprio tua moglie o tuo marito. É teu pai, é tua mãe. È tuo padre, tua madre. Que lança a praga. Che hanno lanciato questa piaga. E você aceita. E tu l'hai accettata. E agora você está vivendo uma vida mirrada. E adesso stai vivendo una vita mingue. E você está achando que o problema é na Itália. E tu stai pensando che il problema è in Italia. Pastor, mas tem o corona. Ma pastore c'è il corona. A corona tá na cabeça de Jesus Cristo. No, la corona è nella testa di Gesù Cristo. A coroa tá lá, irmão. La corona è lassù. Quem tá reinando na minha vida e na tua é Chi ele. Chi sta regnando nella mia e nella tua vita è lui. Se larga de ser bobo. Smettila di essere così stupido. Que não é a primeira e não vai ser a última. Perché non è la prima e neanche l'ultima. Hoje morreu 500. Ah, oggi sono morti 500. Todo dia morre, irmão. Ogni giorno muoiono persone. Todo dia nasce. E ogni giorno anche nascono. Todo dia alguém fica doente. Ogni giorno qualcuno rimane malato. Todo dia alguém é curado. Ogni giorno qualcuno è guarito. Desde que mundo é assim. Da quando il mondo esiste è così. Mas quando você ouve. Ma quando tu senti. Já começa a formigar os pés. Già iniziano a venire formicoli ai piedi. Irmão. Fratelli, escute a voz de Deus hoje. Ascoltate la voce di Dio oggi. Passa um apagador no que te falaram. Passate una gomma su quello che vi hanno detto. Porque quando você encontrou Jesus. Perché quando voi avete trovato Gesù. Tudo se fez novo. Tutto si è fatto nuovo. O que é velho ficou para lá. Ciò che è vecchio è rimasto indietro. Você precisa acreditar nisso. Tu hai bisogno di credere in questo. Mefibosete não tinha feito nada. Mefibosete non aveva fatto nulla. Ele era neto de Saul. Lui era nipote di Saul. Por direito herdeiro do trono. Per diritto erede al trono. Ele tinha que subir ao trono de Israel. Lui avrebbe dovuto salire al trono di Israele. Mas porque Saul desobedeceu. Ma per causa della disobbedienza di Saul, a maldição visitou Mefibosete. La maledizione ha visitato Mefibosete. E ele perdeu tudo. E lui perse tutto. E ele foge para Lodebar. E lui fugge a Lodebar. Lodebar significa? Lodebar significa terra sem pasto. Terra senza pastura. Terra sem verde. Terra senza erba. Terra seca. Terra secca. Terra sem fruto. Terra senza frutto. Onde não tem pasto não tem animal. E dove non c'è verde, erba verde non ci sono animali. Onde não tem pasto não tem vida. Dove non c'è pastura non c'è vita. Ele me guia por pastos verdejantes. Lui mi guida verso pascoli verdeggianti. Deus quer te guiar por pastos verdejantes. Lui vuole guidarti verso pasti verdejanti. Eu quero te convidar a se colocar de pé. Eu voglio invitarti ad alzarti in piedi. Porque Mefibosete estava lá em Lodebar. Perché Mefibosete era là a Lodebar. Ele já tinha até se conformado. Si era anche quasi conformato. Mas um dia. Ma un giorno. Davi se lembrou. Davide si ricordò. E ele disse: tem alguém ainda da casa de Saul? Ed egli disse: c'è ancora qualcuno della casa di Saul? Porque Davi sabia separar as coisas. Perché Davide sapeva separare le cose. Saul é Saul. Saul e Saul. Jonatas é Jonatas. Jonathan e Jonathan. E ele entendeu. E lui comprese.
que ele precisava procurar. Que aveva bisogno di cercare? Ele queria fazer bem para alguém. Voleva fare del bene a qualcuno. Então se lembraram de Mefibosete. E allora si ricordarono di Mefibosete. Preste atenção agora. Fate bene attenzione adesso. Mefibosete é neto de rei. Mefibosete è nipote di un re. È figlio di un uomo valoroso in guerra. Figlio di un uomo valoroso in guerra. Ele é filho de um homem fiel. Figlio di un uomo fedele. Mas quando ele chega diante de Davi. Ma quando arriva davanti a Davide. Ele está tremendo. Lui treme. Porque na cabeça dele. Perché nella sua mente. Ele como último herdeiro. Come ultimo erede. Davi ia matá-lo. Davide lo avrebbe ucciso. Muitas pessoas se aproximam de Deus com medo. Molte persone si avvicinano a Dio con paura. E não com esperança. E non con speranza. Davi mudou a história de Mefibosete. Davide cambiò la storia di Mefibosete. Davi tirou ele de Lodebar. Davide lo tolse da Lodebar. Colocou ele na sua mesa. Lo pose a mangiare al tavolo con lui. Aleluia. Ele chamou o servo que cuidou dele. Lui chiamò il servo che si prese cura di lui. Falou assim: "Para você eu vou dar todas as terras de Saul." E disse: "A te darò tutte le terre di Saul." Mas Mefibosete. Ma a Mefibosete. Ele vai comer pão na minha mesa. Lui mangerà pane al mio tavolo. Ele vai viver no meu palácio. Lui vivrà nel mio palazzo. Sabe o que ele está Aleluia. Fazendo? Sapete cosa lui sta facendo? Ele está restituindo a paternidade. Lui sta restituendo la paternità. Porque pão é só para quem é filho. Perché il pane è solo per chi è figlio. Deus te chamou para comer o pão. Dio ti ha chiamato per mangiare il pane. E non è il pão che il diavolo ha amassato. E non è il pane che il diavolo ha amassato. È il pão do céu. È il pane che viene dal cielo. Ma você precisa jogar fora o medo. Ma tu hai bisogno di lanciare via tutta la paura. Você que está em casa. Tu che sei a casa. Deus te chamou para comer o pão. Dio ti ha chiamato per mangiare del pane. Deus te abençoe. Che Dio ti benedica. Vai là no nosso canal YouTube. Seguici sul nostro canale YouTube. Missione Europa Italy. Missione Europa Italy. Esta mensagem e outras estarão lá. E questa e altri messaggi saranno là. Che Deus te abençoe. Che Dio ti benedica. Irmão.